Telefone na tela aqui, ó. Ligou, ganhou, ou pelo WhatsApp 99141, telefone nosso, amiguinhos, 99141-1048 ou 2534-1234. Vai dar uma mão lá, Aninha, vai dar uma mão lá, Aninha. Tá aqui, ligou, ganhou, 99141, atende aí, 99141-1048, valendo uma cartela do Vida Cap. Olha que legal, gente, pra você, o primeiro sorteio, 10 mil reais, o segundo sorteio na tela pra você, aproxima, abre a tela inteira pra nós. Primeiro sorteio tá aí pra você, gente, ó, 10 mil reais. Segundo, Mobi. O terceiro, mais um carro zero quilômetro, Mobi, que prêmio, hein? O quarto sorteio, uma casa, mais um Creta zero quilômetro. Tem gente na linha. Alô, boa noite. Boa noite, Neto. Quem tá falando? Falando é Carlos. Ô, seu Carlos, boa sorte pro senhor, seu Carlos. Fica na linha, a Ana já vai conversar com você. Mais uma ligação, mais uma cartela. Enquanto isso, na tela, os ganhadores da semana passada. Para você que está assistindo o programa Piracicaba agora, gente, olha que legal. Vários prêmios, hein? Ó, o 47º, Regiane, levou, hein? 23º de Piracicaba, Giovana. O 10º, Edivaldo. O 8º, o Adrian. Olha que bacana, gente, são giros da sorte. E o segundo prêmio saiu para o Paulo Rogério, da cidade de São Pedro. Um abraço para a Jaqueline, foi retirar o prêmio dela. O Paulo também, valeu, Paulo. São os... Fala comigo, gente. São os ganhadores aí do prêmio Vida Cap. Muito bem, ó, na linha 99141-1048, 2534-1234, mais uma cartela. Como é que você compra o Vida Cap? Compra indo direto na banca Takaki. Direto na banca da CAC, tá aí, na Rua do Rosário, 2675, na Paulista. Pelo WhatsApp, 98442-2568. Pode comprar pelo WhatsApp de toda a região. Alô, São Pedro, toda a região. Gente, novo horário de sábado pelo WhatsApp, você compra até às 16 horas, viu, gente? Até às 16 horas. Ponto de vendas na Avenida São Paulo, em frente ao terminal da Pauliceia, ali no supermercado Avenida. Avenida Saldanha Marinho, em frente ao Fórum, é Banca Takaki. Olha que legal, gente. Também no Hortifruti Jaraguá, tá bom? Antigo varejão do Tatão. Valendo! Bolão Vida Cap, 10 pessoas, de segunda a sexta-feira, presencial na Banca Takaki, gente. Gostou? Olha que carro lindo, gente. Uma casa como essa, já pensou? Liga ou pelo WhatsApp? WhatsApp! Chegou aí, Maria? Posso, vai, Maria. Aqui, pode. Neto? Vou atender aqui. Bora. Alô? Vai lá, Brunão. Alô, boa noite. Quem tá falando? Boa noite, Maria. Tudo bem? Tudo bem. Quem fala? É o Dimas. Ô, seu Dimas. Ganhou a cartela, tá bom? Já falo com o senhor no WhatsApp. Obrigada. Valeu, seu Dimas, boa sorte pra você. Se você não ganhou a cartela, compre a sua cartela, porque é uma casa, mais um Creta zero quilômetro, gente. Olha que beleza, gostou? Quem não quer uma casa, na verdade? É Vida Cap ajudando o Boldrini. Vamos pro Top Mania? Top Mania também é da Banca Takaki, viu, gente? Tá aí pra você, ó. O primeiro sorteio, R$1.000. O segundo sorteio também, R$1.000. O terceiro, R$1.000. E o quarto sorteio, olha que beleza, gente. 2 HB20 da Hyundai, 0 quilômetro. Além dos 40 giros e R$100. Quanto custa a cartela? Apenas R$10 na Banca Takaki, gente. Banca Takaki. Aqui você tem sorte.